So we finally meet. Não vou aguentar até o jantar. Sim, sim.
Tem pra onde fugir! Thank you.
Não vou aguentar até o jantar. Você vai ser a minha melhor safra.
Brincar mais um pouco.
para de mim. Tá querendo abrir meu apetite, é? A mãe chamou de insano, mas eu achei gostoso. Thank you.
Fiquei com medo de minhas irmãs te acharem primeiro. Sim, sim! Nada mal. Como é a sensação? A mãe chamou de insípido, mas eu achei gostoso. Você estragou a caçada! Seu maldito! Meu corpo! Por quê? Tá, eu devo conseguir dar no pé com isso.
Toda a linhagem do caso de Lucrescu se foi pelas mãos de alguém feito você? Um imbecil feito você não deveria me dar. Bem-vindo. Apenas me ignore. E comprar eu vou. Foi um prazer. Foi um prazer. Assegurar mercadorias é mais importante. Volte sempre.